Leda, uma das mais movimentadas da cidade de Bacabal, está recebendo, nesse momento, a camada asfáltica sendo executada pelo prefeito municipal Edivan Brandão, que veio também acompanhar e vistoriar essa obra de suma importância para a trafegabilidade dos munícipes da cidade de Bacabal. Agora, digna de rua Frederico Leda, né, que a gente conheceu desde criança, e também, assim, graças à ação do prefeito, que trabalha e vem mostrar serviço. Ele está aí, ó. Está aí no meio do sol, quente, vendo a obra de perto, né, mas os engenheiros. Então, quer dizer, uma administração que vale a pena. Porque a Frederico Leda estava pior do que uma peneira, porque a peneira escorre a água, né? Ela estava furada aqui com uma peneira e só com fundo, cheio de lama, cheio de água, né? E até de lixo. Então agora só traz a dignidade para quem trafega pela aqui, e a gente se sente orgulhoso de morar em Bacabal, de fazer parte daqui e ver a ação do prefeito dele, mais o seu grupo, né, político, e o Carlos Jorge, secretário de obra, seu filho também já está itinerante também, andando com o pai. Então, quem quer é assim, tem que mostrar para o povo para que veio. E ele traz essa mensagem para a gente confiar e votar nele, para quem ele apoiar. É louvável, né? E até também é de direito da gente, né? É reconhecer. Nós estamos aqui hoje vistoriando essa obra tão importante para Bacabal, que é uma das maiores avenidas que a gente tem, que é a Avenida Frederico Leda. O prefeito Edivan Brandão está de parabéns por realizar o sonho dessas pessoas aqui. E hoje nós estamos aqui, até porque eu faço política aqui, eu moro aqui no Madre Rosa. Nós recebemos a equipe de limpeza também do bairro Madre Rosa e a gente fica feliz. O Legislativo, junto com a sociedade, eu sempre tenho dito que o prefeito Edivan Brandão, ele tem atendido os requerimentos dos vereadores, e quando ele atende o requerimento dos vereadores, ele está atendendo o anseio da comunidade. Nós, com certeza, vamos estender, que é uma luta minha, que é uma luta árdua do vereador Melquides, que é a Mangueira e o Alto Bandeirante. O prefeito acabou de anunciar que vai chegar o asfalto lá, e eu tenho certeza que nós vamos fazer uma grande recepção no Alto Bandeirante, na Mangueira, e uma grande festa para aquela comunidade. A gente vê aqui que essa ação que está sendo colocada aqui, ele tem consistência. A gente vê aqui a qualidade do asfalto, que é muito boa. Com certeza, o princípio de tudo, o melhoramento das ruas, é a qualidade do asfalto. E hoje nós estamos com 4 frentes de asfalto na cidade de Bacabal com essa qualidade. Então a gente só agradece o prefeito Edivan Brandão, o ex-secretário de administração da Vida Brandão, que contribuiu para que isso aqui pudesse acontecer. E nós ficamos felizes porque está atendendo o anseio da comunidade. Com certeza, devido às fortes chuvas, Frederico Leda viu alguns pontos da cidade de Bacabal, estiorou. Mas nós estamos aqui de prontidão, dizendo para o povo de Bacabal, vamos consertar, e desta feita é um serviço com mais qualidade. Serviço britado e também da Biasa até a BR-316. E assim nós vamos estender o nosso serviço, a nossa mão é amiga em toda a cidade de Bacabal, trazendo a qualidade de vida para toda a sociedade bacabalense. Desde quando eu assumi a prefeitura de Bacabal, que uma das minhas prioridades é com a qualidade de vida do povo de Bacabal. E por isso nós estamos aqui, acompanhando de perto o grande avanço da nossa querida Bacabal. Prefeito, aqui esses pontos, eles são bastante críticos. Já ouviu falar que o próprio asfalto que está sendo aplicado é aquele asfalto de BR, é verdade? Com certeza, é um asfalto britado, é um serviço de qualidade, mas assim, quando era natureza, nós não podemos discutir. O inverno foi muito grande, muito forte, as chuvas, mas nós já estamos aqui reforçando a espessura do asfalto, o asfalto também com mais qualidade, e para isso que nós já estamos aqui, fiscalizando a qualidade do serviço, porque Bacabal merece o nosso carinho, merece o nosso respeito. Vai ganhar a própria comunidade e os comércios também, já que existe muito comércio nessa rua. Com certeza ganha toda a cidade de Bacabal, um grande avanço, um desenvolvimento da cidade, quem ganha é nós bacabalenses. E assim nós vamos continuar trabalhando, noite e dia, sem cessar, para vermos cada dia uma cidade melhor.